Olá pessoal, tudo bem? Tudo beleza com vocês? Sou o Luan do canal Vamos de Moto. Tudo certo? Aproveitamos esse domingo com esse céu, com essa temperatura boa. Agora deve estar fazendo uns 16 a 18 graus. Estamos passeando. Onde? Estamos passeando no município de Sério. Eu não filmei a vinda até aqui porque eu já tenho vídeos, né? Vou mostrar um pouquinho só da cidade agora na saída. Vou botar umas fotos também. Mas é interessante, gente, conhecer um pouquinho do município, né? De Sério. Não vai dar para ver muita coisa porque a gente já tá de saída, né? Eu acho que a saída é por aqui. Mesmo sendo uma cidade pequena, a gente não sabe muito bem, né, onde é que pega a estrada de novo, mas pelo que tudo indica é aqui. Que deve ser a prefeitura. E eu vou mostrar para vocês também a saída aqui, a estrada que é nova. Eu achei essa estrada uma loucura, né? Loucura, loucura. O que que os caras fizeram aqui? E aqui, gente, é muito morro, né? Muita descida. Então eu vou ter que usar o freio motor e segurar bastante, né? É uma loucura o que fizeram aqui. Isso aqui até um tempinho atrás era estrada de chão batido, cheia de brita. E da outra vez que a gente veio, nós viemos com a GS500, pneu de asfalto, e era tudo pedregulho. Me vi estreito para segurar a moto na descida. Não dá para abusar dos freios, né? Por causa das pedrinhas, né? E também não dá para deixar correr. Então tem que usar um meio termo aí. E foi complicado. A estrada aqui, gente, ela está praticamente pendurada nos morros. É um trabalho de engenharia incrível. Vou mostrar para vocês ali para baixo. Queria agradecer para quem está se inscrevendo, né? Eu fiquei um tempo sem publicar vídeos. Infelizmente, na vida da gente acontece algumas coisas que a gente não prevê, né? Olha só, gente, olha isso aqui. Então certas coisas a gente é pego de surpresa e foi muito triste e agora a gente está passando uma fase de superação, né? Então, perder alguém da família não é uma coisa que a gente consegue assimilar muito fácil, né? É bem complicado, mas com a força dos amigos, né? Tendo fé em Deus, vamos seguir em diante. Vamos lá. Então, minha gente, aqui é descida, né? Aqui tem uma grutinha muito bonita que nós já paramos e filmamos outra vez. É muito legal esse lugarzinho para dar uma parada aqui. Muito bonito. Só que agora aqui já baixou a temperatura que vocês não acreditam. Pessoal aí tirando foto. Já baixou a temperatura aqui na sombra. Que olha, dá uma baixada aí. Legal assim, ó. É uma mudança brusca de temperatura. Então olha aqui, gente, o que que os caras fizeram, ó. Cavaram a montanha para fazer a estrada. Eu vou andar na manhã aqui porque eu não conheço essa estrada muito bem. Então é melhor, né? Ir devagar. Que nem aquele velhinho ditado. Cautela e um caldo de galinha nunca fez mal pra ninguém. E que lugar é esse, gente? Já falei lá no começo, né? O município é Sério. Fica mais ou menos uns
Uns 35 quilômetros de Lajeado, bem no interior, dá pra ver, né? Muito verde, muita montanha, muito morro de subida e descida. Então não dá para andar muito rápido com a moto, porque tem curvas que são realmente assim, curvas de muito fechadas, né? Então é melhor não abusar da sorte. Olha, tá andando a 57, 58. Mas tem curvas aí que a placa é 30. Se a placa é 30, dá para passar um pouquinho a mais, mas não abusar, né? Segurando no freio motor, ó, só segurando. E eu tava dizendo para vocês, então, eu agradeço bastante quem se inscreveu nesse período aí que eu não filmei, né? Não gravei vídeos, ficou um tempinho o canal parado aí. Agora eu espero voltar a filmar, né? A gravar vídeos, a gente passear um pouquinho mais. E daqui a pouco volta tudo ao normal, né? Então, vamos lá. Aproveita essa caroninha. Esse asfalto bem bom de andar, mas tem que ir com cautela, que nem eu falei. Olha essas casas antigas, gente. Casa antiga. Chaminézinho com fumaça ali do fogão a lenha. Fazendo aí um pinhão, fazendo um foguinho para esquentar o ambiente, né? Ei, coisa boa! Vou dizer uma coisa para vocês, eu gosto dessa vida simples assim, sabe? Já tive muitos tios, né? Primos também, que moravam bem no interior, e a gente ia lá, eu adorava ir lá, né, se esquentar no fogão a lenha, comer um pinhão, comer batata doce. Eita, coisa boa. Só que, claro, né, a vida é mais sofrida, né? Não é fácil a vida do colono, né? Principalmente o pequeno agricultor, né? Então, é sofrido. Não tem sábado, não tem domingo, não tem feriado. Mas a qualidade de vida, assim, ó. Olha a casa abandonada aí. A qualidade de vida, longe do estresse da cidade, é outra coisa, né? Então, pessoal, vou me despedindo de vocês, vou fazer um vídeo bem curtinho, tá? Obrigado pra quem veio até aqui. Vou deixar filmando mais um pouco, tá? Pra vocês verem o resto do caminho também. Obrigado pra quem tá acompanhando, tá se inscrevendo. Até o próximo vídeo, gente. Um grande abraço pra vocês. Até lá!
faz seca, né? Olha que bonito pra planta.